Olá, estamos aqui na sequência do nosso programa, né, na TVCRF, um encontro com o presidente, e hoje aqui eu estou recebendo a deputada Alice Portugal, conhecida dos farmacêuticos, né, farmacêutica, e que há muitos anos vem batalhando, vem trabalhando fortemente à frente parlamentar para assistência farmacêutica e é uma das figuras centrais aí na aprovação do nosso projeto lá na Câmara dos Deputados. E o deputado Leonardo Quintão, que é de Minas Gerais, né? Deputado Alice é da Bahia, deputado Quintão é de Minas Gerais, que nós tivemos o prazer agora, nessa reta final aí, de conhecê-lo, que é um deputado de Minas, extremamente aí, habilidoso na arte da negociação. Foi ele quem fez o projeto realmente andar no final e fez todo aí o trâmite político necessário, né? E a gente então trouxe o deputado aqui para falar com os farmacêuticos, não só do estado de São Paulo, mas todos os farmacêuticos que acessam a nossa página. Vamos começar aqui com a deputada Alice, né? A felicidade da gente ter finalmente aprovado esse projeto, né, deputado? Sem dúvida, Pedro. Primeiro é agradecer a luta dos farmacêuticos brasileiros e dizer aos farmacêuticos de São Paulo que o seu conselho, né, sem dúvida, honrou a necessidade de levantar alto essa bandeira. Então, já são muitos anos de luta, criei a frente em defesa da assistência farmacêutica na Câmara dos Deputados. Temos tratado não só de matérias como essa, tratado também de questões relacionadas aos especialistas na área da farmácia. Nosso âmbito é um âmbito grande, precisa ser defendido. Tivemos um debate fortíssimo em relação à interdisciplinariedade no ato médico. Tratamos do objeto do farmacêutico no programa de saúde da família. Temos tido uma ação cotidiana em relação a preço de medicamentos no Brasil. E, sem dúvida, a afastar o fantasma do projeto da ex-senadora Marluce Pinto era uma tarefa gigantesca e ela foi realizada a muitas mãos. Mas o que eu tenho a dizer é que, se não houvesse a mobilização dos conselhos da FENAFAR, da FEIFAR, né, dos estudantes, nós não teríamos ficado visíveis. E isso, de fato, foi o fermento da vitória. O catalisador foi a mobilização. E o debate foi muito profícuo. Os farmacêuticos mostraram, né, extrema habilidade. Nós sabíamos que a proposta era diferente. O deputado Quintão veio com os apelos também levantados pelo segmento empresarial e nós buscamos um encontro de interesses e soluções que, na minha opinião, acabou dando num projeto factível, num projeto que não prejudicará pequenos nem grandes, mas que elevará a natureza da farmácia a um novo patamar do Brasil. Essa é a grande questão, é a síntese. A farmácia ganha um novo status do ponto de vista de equipamento de assistência farmacêutica e assistência à saúde. E isso realmente é talvez a maior vitória que tivemos nesse século para a farmácia brasileira. Deputado. Pedro, eu quero parabenizar primeiro você e, através de você, todos os farmacêuticos aqui do estado de São Paulo, né? E também o presidente Walter, que é o presidente do Conselho Federal, que esteve presente todos os dias onde nós iniciamos um debate para realmente trazer, né, o proprietário da farmácia, as pequenas farmácias, as grandes redes e o farmacêutico para o debate qualificado, democrático, numa mesa. E é importante dizer isso porque o Conselho de São Paulo, através do Pedro, esteve presente conosco durante esses 2 meses na qual nós evoluímos para um texto que era favorável, né, que era viável para fortalecer a profissão do farmacêutico e manter também a competitividade do comércio farmacêutico, né? O presidente Walter, ele teve muita sensibilidade. Pedro aqui sempre do lado, os dois juntos, porque São Paulo e Minas Gerais, sempre presente também, que é o meu estado, ajudou nesse debate qualificado de todas as partes entenderem a necessidade de abrir mão, né, e de impor situações necessárias para garantir a profissão do farmacêutico, um ambiente adequado, qualificado e uma prestação de serviço necessário para o usuário, né, do medicamento, usuário do estabelecimento de saúde hoje, que será a farmácia. Eu digo isso porque, Pedro, eu tenho que dizer, a minha esposa é farmacêutica e eu
fui muito orientado. Cobrança é forte, esposa, né, deputado? Né? Cobrança foi forte. Por isso, eu amo os farmacêuticos, porque eu amo a minha esposa. Tem que amar mesmo. Então, vocês acham, vou começar aqui pela deputada, perguntar, a senhora já falou sobre isso, mas o impacto na saúde com essa nova legislação, o que a população brasileira pode esperar? O que o farmacêutico? O farmacêutico hoje ele tem aquela ansiedade, puxa, vai mudar alguma coisa? Porque ele trabalha numa situação em que ele sente que o trabalho dele não é valorizado, né? E a grande expectativa do farmacêutico é essa melhora, né? Então, olha, a gente está tantos anos falando, puxa, estamos lutando para aprovar a farmácia como estabelecimento de saúde, porque quando tiver uma farmácia que é um estabelecimento realmente de saúde, o profissional de saúde que nela atua será valorizado. Qual é a mudança? O que a senhora tem para falar para o farmacêutico nesse sentido? Bom, Pedro, primeiro é dizer que a farmácia ela passará a colocar o farmacêutico fora dos bastidores. Nós ficamos muito tempo, né? Na década de 70, quando eu ingressei na Universidade Federal da Bahia, em discussão sobre a construção de um prédio para a Faculdade de Farmácia, numa greve nos idos de 78, não calculem a idade, né? Um dirigente do Ministério da Educação me disse que os farmacêuticos nasceriam sem boca pela lei do uso e desuso. Então, de fato, nós ficamos muito tempo calados. Nós ficamos muito tempo impactados pela força das multinacionais de medicamentos. O Brasil foi denominado o paraíso das multinacionais. Nós tínhamos 80 mil formas farmacêuticas, né, medicamentos similares, que eram utilizados com um nome de frente diferenciado. Então, o farmacêutico ele foi para uma condição de quase almoxarife. Foi um processo destrutivo que nós sofremos aí por umas duas ou três décadas. E as escolas se renovaram, os cursos melhoraram, se multiplicaram pelo país e hoje nós estamos com farmacêuticos jovens muito bem preparados. A quantidade de mestres e doutores, a farmácia clínica, a farmácia hospitalar, a farmácia com manipulação, né? Tudo isso levou o farmacêutico a ter exigências à altura da sua formação. É um curso complexo. É um curso extremamente complexo, né? Seria muito interessante que isso pudesse ser mais divulgado em relação ao grau de dificuldade para que você forme um farmacêutico na acepção da palavra. Portanto, muda muita coisa. O farmacêutico diante do paciente, ele sem dúvida vai acionar o seu conhecimento para fazer com que o uso racional de medicamento ele seja, de fato, uma realidade no Brasil. Impedir a automedicação, não é? 80% dos envenenamentos que ocorrem no Brasil são por drogas lícitas e saem do balcão das farmácias muitas vezes. Não é? O menino que faleceu no Rio Grande do Sul porque ingeriu um colírio, não é? Se o farmacêutico tivesse o seu empoderamento, falta de orientação, né, seu empoderamento na farmácia, essa orientação teria sido realizada. Portanto, claro, tudo se dará dentro da conformidade do tempo, da adequação dos estabelecimentos comerciais. No Brasil, o modelo é esse, o sistema é esse. Nós não temos farmácia só para farmacêuticos. A farmácia é um negócio. Mas o que nós precisamos, não é, deputado Quintão, é estimular cada vez mais. Quem pretende entrar com seu capital para abrir uma farmácia, que ele seja interessado nesse tipo especial de comércio. Porque medicamento não é qualquer mercadoria. Queria agradecer muito a presença de vocês, dizer que para nós é uma honra tê-los aqui e ter participado desse momento histórico, e dizer que a profissão farmacêutica vai ser sempre aí, sempre lembrar da ação de vocês aí nesse processo. E a gente continua aí com os nossos programas. Muito obrigado a você que está nos assistindo. Obrigado. Essa subemenda aglutinativa de plenário, que foi recentemente aprovado pelo Congresso, ou seja, foi aprovado tanto pela Câmara como pelo Senado, ela traz consigo um grande alcance social. E naturalmente, o que ganha com esse projeto transformado em lei, tanto a sociedade, ganha também a profissão farmacêutica, mas ganha também as próprias farmácias. A sociedade, o usuário do medicamento em particular, ganha
porque vai passar a contar com um serviço mais qualificado, na medida em que se torna definitivamente obrigatória a presença do farmacêutico como responsável técnico e durante todo o horário de funcionamento desse estabelecimento. Na medida em que esse estabelecimento, por força dessa nova lei, deixam de ser meramente comércio, significa dizer que o medicamento também deixa de ser um produto qualquer e passa a ser visto como um produto destinado exclusivamente à saúde dos usuários, à saúde da sociedade como um todo. Bem, eu dediquei todo o meu apoio a esse projeto por entender que ele representa um avanço importante para a preservação e a promoção da saúde da população. Pela primeira vez, nós vamos ter na lei um reconhecimento da farmácia como um estabelecimento de saúde responsável por parte da política de assistência farmacêutica. E isso só é possível se nós tivermos a participação direta do profissional farmacêutico. Eu creio que essa é uma das mais importantes contribuições que o Congresso Nacional já deu à saúde da população brasileira. Quero aqui ressaltar o trabalho realizado pelos farmacêuticos, especialmente pelo Conselho Regional de Farmácia de São Paulo, na pessoa do seu presidente, o Pedro Menegasso.